Seja bem-vindo aí, tá uma parte é com a gente aqui. Vocês estão atendendo o Haroldo do WOO 5721 na linha 3 de Benfica. Haroldo, bom dia, bom trabalho. Antes de eu combinar com você a sua circulação, Haroldo, tem alguém muito especial querendo falar com você. Entendi, tô aguardando esse caso. Pai, é o Pedro. Só queria falar com você pra você ter segurança com você e com seus amigos. Ai, não entendi. Espera em casa. Beijo, Tuxo. Obrigado, meu filho. Até com Deus.